Pretele se la tolera se da un beso no foguete. Polícia Nacional Timor-Leste e Rússia comando o PNT no município de Ili, com orientação para membros Sira. Atual operação Tamasai Loja, onde recolha foguetes nebe Macfan ilegal. Além de ne comando o PNT no município de Ili, Nemos, orienta Conselho Policiamento Comunitário a tu controla jovens Sira no Nelabele Suno Foguetes e a Tempo Calan. Foi ordem na baixa esquadra Sira, ba secção Sira Tomac, ba Força Reserva, baixa. E também a informação secreta Sira, a tu nebele buca identifica a loja Sira, a tu nebele hala operações, a tu reconheba poguetes nebema que ema pan lemelemo iha loja Lara. Ne comando orientona para ita tu bema hala controla, basta san hirak ne tem lao tuir ninia regras, la bele hototu lao tuir ninia hakara, tem lao tuir lei e autorização nebema que Iha. Ita quando vai gira maka ita heta na evidências ho jovens ser mesmo tiro ita si mai futi halu de pixa un tal proceso. Antes ne polícia militar prende un assassin contrabando foguetes Kaisa Limanulu ho marca Lhanesan ya Sukudato município Likisa ne Belori Husi Timoruan Nainualo equipa cobertura GMN.